Estou perto com vocês. Queres cá vir amanhã? Estou mesmo todo partido. Os meus pés foram assassinados. Isto hoje doeu. Não digo que estes géneros não sejam confortáveis, mas não é o tipo de calçado mais apropriado para andar a fazer em vez de um caminho de cadeirão. Principalmente quando andámos metidos lá no caminho de cabras. Olha, sou melhor a jantar hoje do que naquele dia que fomos lá àquele restaurante típico. É sério? É sério. Não tem comparação possível. Não podemos comparar massa com gargalhados. Podemos avaliar quão boa era a massa e quão bom era o gargalhado. Não era nada de extraordinário, como foi um sítio. Uma experiência agradável e engraçada, a comida. Muito miúdo. Sempre a queixar-se. Não disse que se calhar se a gente tivesse mandado vir um prato daqueles mais tradicionais, se calhar era bom. Agora, aquilo era especial. A própria carne, por exemplo, estava-se a comer. Não era carne de primeira qualidade. Os meus bocados de porco, havia lá uns bocados. Olha, curiosamente, o que eu supostamente até menos gosto, que era o porco, até foi aquele que eu melhor. Um gajo aqui a filmar e só se queixa da comida. Não, é para fazer um review. Para o pessoal saber. É uma crítica gastronómica. Estou a ver que sim. Pode sempre censurar se quiseres depois. Está bem. E agora para atravessar, fazendo o grupo da. Sim, passar por baixo é melhor, se calhar.
Vou parar de filmar.